Fala galerinha, fala comigo, vou contar. Eu fiz o jeito do canal. Eu fui lá que você deve ter vindo alguns dias. Mano, você sei que eu comprei, gente. Comprei como? Achei no YouTube. Eita, sai daqui, cara. Peraí, eu conheço essa skin. Ela hoje não vai dar hoje, gente. Meu Deus. Olha, mas tem aqui, fez um vídeo. Você vai ver. Eu vou pegar meu diamante. Vocês vão ver. Ela vai morrer com o gás pessoal. Ela morreu, pessoal. Eu conheço essa skin de algum lugar. Eu aproveito, pessoal. Não sei se vocês conhecem. Você se falhou, peraí, deixa eu ver esse negócio aqui. Agora não dá. Tudo bem, logo. Agora, vou ver aqui. Eu coloco no correto estética, que é 10 anos, tá, pessoal? Vocês viram isso, né? E tá com a isso que é isso, mas eu de 10 dias, eu tenho 10 dias de vida. Sabe por que isso é certo? Preciso de equipamento. Oi. Parece que ele tá com acesso bom também, pessoal. Você viu, mano? O cara me deitou com uma bala. É, gente, eu tenho que pensar por dia. A coisa tá feia, tá? Agora vamos ver que é feio. Oh, gente, velho!
Esse cara aqui, ele deitou o squad inteiro com uma bala. Erra. É, gente, a coisa tá feia, beleza, aqui tá. Mano, eu vou perder de 3-0. Só por isso. Aí, gente. Não foi dessa vez porque a chance de boteco. Agora nessa outra partida, gente, só vai ser capa. Ah, pessoal. Eita, cadê? O negócio sumiu. Deixa eu trocar essa bunda. Galera, está tá tarará tá tá tarará. Esse vídeo tá demorando um pouco, né? É por causa do meu pau. O quê? Apparently, I'm special enough to be the chosen one. Special enough for me. Bora economizar essa jogada. É, galerinha. Tem ninguém aqui. Foi, peito, foi. Ai, desgramado. Falhada, mano. Sete. Ai, cara. Caramba. Puxa, o meu amigo deitou isso quase inteiro. Só que eu tô aqui. Ai, ai, faz. Cadê? Não morreram, não. Porra, o Emerson. Que é isso? Tem dúvida. Eu quero ter dúvida. Não, tô deitado. Eu tô deitado. Não, tô deitada mesmo. Será que... Ah, eu queria que quebrasse na minha xícara, que tava bem nessa cadeira, que esse quebrou a xícara. Esse você tá bem perto de onde você vai fazer a xícara. Eu tô com a tioninha. Eu vou comer quieto aqui, pessoal, porque eu não quero... Oi! Oxe, tu... Ai! Não, capanga! Que hora que eu fico achando que tem um dormindo e um idiota. Filha de uma égua, idiota, tua mãe, cara. Tá desgraçada. Pega no suco. Botei fé, meu pai. Então, vai, tá. O cara falou, eu botaram. Não sei o que. Quem duvida bater squad inteiro no meu cano, né? Mano, do pequeno que joga. Logo? Não, tô falando o nome de bagulho. Qual? Aqui na parede, aqui, ó. Aqui, ó. Horizonte. Ô, pessoal, galera. Eu voltei aqui, pessoal, com a troca do Klaus aqui. Horizonte, eu tô ganhando meu vídeo. É no Horizonte. Tem os coros. Horizonte. Ah, mas tem idiota muito feio. Não, mano, você é doido, é? Ai. Mano, tá É, galerinha, eu matei um ferro miado. Até desgraça o cara aqui. Não é ideia não, boy. Não é ideia não. Não. O cara é meio perturbado. Ah,
legal. Mano, cara, é muito... Ah, o diabo é isso. Tô com vontade de dar um diabetes. Você é palhaçada, sabe? Você pode fazer isso, sabia? Tá com diabetes, filho de rapariga. Ele é idiota, isso sim que ele é. Idiota, palhaço, palhaço. Daí, tudo palhaço, palhaço. Bateu, acabou. Ah, miserável, era mesmo. Cara, isso é palhaçada, só se ele fizer isso de novo, eu vou atacar uma bomba nele. Arrombado. É, galera, esse foi o vídeo. Você sabe? Pior que é mesmo. Pior que é mesmo.